Bárbara. Então, essa ideia da gente botar as crianças escolhendo, julgando. O nosso próximo passo é já botar as crianças no cinema votando. Tá vendo e imagina um julgamento, a gente imagina igual as crianças. E tem um outro lado que elas são totalmente inusitadas. Mas o que é legal, toda vez o que eu adoro, é ver o que elas escrevem, justificando, é o que o júri escreve dizendo por que determinado filme ganhou, por que que determinado filme não ganhou, porque também eles escrevem isso, é muito legal, tem todo um discurso muito articulado dentro do processo de estar julgando o filme. É muito legal, é muito bom. O filme que eu mais gostei, eu esqueci o nome da coisa, Monstro, que foi daquele do Nobre, que eu, o cara que tem, que não tem sapato. Ele é muito maneiro, eu gostei dele. Ótimo, mas é um pouquinho difícil, porque tem uns que é bom, tem uns que não, mas tem que... Qual é o melhor, qual é esse? Mas eu gostei. Legal, mas é difícil na hora de escolher o filme. Porque tem muito filme interessante. Tem filme romântico, tem filme de meio terror, meio... É muito difícil, cara. É tudo maneiro. É igual fruta. Eu gosto de melancia e gosto de maçã. Aí eu vou ter que escolher a melancia e vou ter que escolher a maçã. Aí eu vou escolher a melancia, porque eu gosto mais. E é a mesma coisa que o filme. É, mas é difícil de escolher. São bem engraçados. Eu gosto mais dos engraçados. Eu adoro cinema. Sempre desde pequena eu gostei de cinema, hoje em dia filme. Eu gosto de aprender sobre mais sobre cinema. Adorei, muito mais. Faltava, né? Porque a gente estimula as crianças, a gente consegue ter um parâmetro maravilhoso de produção infantil no mundo, mas faltava o pensamento, né? Faltava ficar, faltava o pensar a infância.